Bem-vinda a mais uma Doutora Vânia Responde. Gente, eu respondo todas as perguntas que eu recebo aí pelo canal do Instagram, pelo Facebook. Você quer que eu grave um vídeo também respondendo suas perguntas? Então me siga lá no Instagram e deixa sua pergunta lá, tá? De repente você quer deixar aqui também nesse comentário aqui embaixo? Pode deixar sua pergunta, pode fazer, tira suas dúvidas, sua curiosidade, porque eu estou aqui para trazer esse conhecimento, para trazer a informação. Gente, eu sou muito franca, direta e eu gosto de responder essas perguntas mais pertinentes, que realmente as mulheres fazem, realmente as mulheres estão sofrendo com alguma coisa, elas trazem e eu respondo, tá bom? Gente, é muitas perguntas, tá? Muito grande aí as perguntas que o pessoal manda e eu demoro um pouco porque não dá pra responder tudo assim. Então manda a sua também, só que eu peço um pouquinho de paciência, tá? Porque eu tenho que responder as perguntas através dos vídeos aqui, então a gente tem todo um processo pra gravar. Mas eu respondo pra você, você pode ter certeza, tá bom? E aí, o que que você faz? Já aproveita, já se inscreva aí no canal, porque você já está no meu canal e não se inscreveu ainda. Então se inscreve no canal, dá um like aí no vídeo também, que eu preciso saber é o quão relevante está sendo esses vídeos para vocês, tá bom? E escreva nos comentários aí o que você quiser saber, Doutora Vânia responde para você. Bora lá então, meninas, respondendo mais uma pergunta aqui, ó, recebi aqui no direct do Insta. Estou no final da gestação e quero ter o parto normal. Em quanto tempo eu posso praticar o pompoarismo? Bom, minha flor, deixa eu te falar uma coisa. Você vai ter que esperar, claro, você foi lá, teve seu parto normal, né? E, consequentemente, a musculatura vai ficar um pouquinho flácida, porque acaba que esse tônus muscular aí, né, é, de alguma forma, agredido, né? E aí você recebe pontos. Aí o que que vai acontecer? Você precisa esperar a cicatrização desses pontos. Pra isso, eu acho importante você ver com seu médico, esperar ele te dar alta, porque você volta no médico, né? E aí você conversa com ele: doutor, eu quero fazer aquele exercício de contrair os músculos circunvaginais, que se chama pompoarismo, eu posso começar quando? Então ele vai te dar um diagnóstico melhor do que eu. Agora, eu costumo dizer o seguinte: cicatrizou, você não tá sentindo dor, tá tudo bem, ok, tá? Agora, ainda tá inflamadinho, ou talvez nem inflamação não é, ainda tá com ponto. Tirou os pontos, mas ainda tá vermelhinho, às vezes sente um pouquinho de dor ainda, então tem que esperar, porque como que você vai fazer? Exercitar um músculo, né, que sofreu, vamos falar assim, uma cirurgia aí. Tá bom, minha flor? Mas basicamente é isso. Consulta seu médico antes de você iniciar o pompoarismo novamente. Meninas, ao final da gestação, né, a mulher passa por um processo de dar à luz, de ter o bebezinho e tal, e o parceiro fica assim, meio que longe, meio que afastado, porque ele fica com medo de machucar, fica, né? Então parece que assim, dá uma esfriada na relação. E você, às vezes, já não tá querendo isso, você já tá querendo mais esse parceiro de volta, mas ele tá meio, né? Então, o que que você vai fazer? Você vai mandar 3 mensagens de texto aí, que vai reacender esse fogo, esse desejo do seu parceiro por você. Gente, eu gravei aqui, ó, uma aula, tá aqui no final do vídeo, o link pra você clicar, com essas 3 mensagens de texto que você mandar pro seu parceiro, você vai ver que ele já vai dar uma mudada aí. Tá bom, minha querida? Então, gente, é isso daí, tá? É mais uma pergunta respondida, eu continue mandando as perguntas de vocês, tá bom? Eu vou ficando por aqui, um grande abraço a vocês e até a próxima!